Declaro aberto a 18ª sessão, a 16ª sessão ordinária da 17ª legislatura, 2021-2024, 31 de maio, 18 horas, terça-feira. Convido o vereador Luciano para poder ler um versículo da Bíblia Sagrada. Eu disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições. Contudo, tenham ânimo. Eu venci o mundo. Palavra do Senhor. Muito obrigado ao vereador Luciano pelo versículo que ele acabou de ler, né? E nós somos gratos a Deus aí por Ele nos dá condições, nos dá saúde para mais uma reunião nesse dia aqui nessa casa, né? Peço para a nossa assessora possa fazer a leitura da ata número 17/2022. Ata número 17/2022. Aos 24 dias de maio de 2022, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 15ª sessão ordinária, sendo a 17ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador João Carvalho de Freitas, contando com a presença dos demais edis, exceto o vereador Luciano Lima dos Santos, com ausência anteriormente justificada. Iniciando os trabalhos, foi efetuada a leitura da ata número 16/2022, tendo sido a mesma aprovada. Em seguida, o presidente comentou que o projeto de lei número 2450/2022 segue aguardando o parecer das comissões competentes. Dando seguimento aos trabalhos, os projetos de lei número 2451/2022 e número 2452/2022 foram votados em primeiro e segundo turno, juntamente com os pareceres das comissões competentes, tendo sido os mesmos aprovados de forma unânime. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos e convocou os vereadores para a sessão ordinária, que será realizada em 31 de maio de 2022. Nada mais havendo a tratar, encerrou-se essa sessão, da qual, para constar, lavrou-se essa ata. Sala das sessões, 24 de maio de 2022. Em discussão a ata, senhor presidente. Com a palavra, vereador. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, cumprimentar os senhores vereadores, a senhora vereadora, cumprimentar a assessoria jurídica da casa, cumprimentar os funcionários, as professoras que aqui estão presentes, a professora Marivone, a professora Silvia, cumprimentar o Lírio Carbone, que também se faz presente nessa sessão, e os demais que aqui estão, cumprimentar a imprensa e cumprimentar também a população do município de Barracão, que nos acompanha através da transmissão ao vivo da sessão. Senhor presidente, na última sessão eu solicitei a vossa excelência que fosse feita uma ratificação na ata da Câmara de Vereadores, por entender que faltou constar algumas coisas na ata. A minha solicitação foi também seguida pelo presidente da Comissão de Contas, Finanças e Orçamentos, o vereador Valdeiro Borges de Lima, e eu gostaria duas coisas. Primeiro, que a ata fosse ratificada, porque o entendimento e o regimento da Câmara de Vereadores é muito claro, né? Que tudo que é dito e tudo que é falado, ele tem que ser consignado em ata. Então, eu faço novamente essa solicitação com respeito à Vossa Excelência para que o regimento da Câmara de Vereadores seja cumprido. Também solicito à Vossa Excelência o porquê, uma informação de Vossa Excelência, o porquê essa ratificação não foi feita. Informo e ratifico aqui, baseado no regimento, que não é uma decisão sua ratificar ou não ata, até porque a minha solicitação ela tem que ser colocada em discussão ao plenário, e o plenário decidir se a minha solicitação ela condiz com o que aconteceu na última sessão ou não. Informo também a Vossa Excelência, se caso a ratificação da ata não seja feita da forma solicitada por mim, ou que não seja, então, colocada em discussão e em votação a minha solicitação no plenário, eu irei requerer junto à Comissão de Legislação, Redação e Justiça da Câmara para que tome as providências para que o regimento da Casa seja cumprido. Senhor Presidente, muito obrigado. Em votação, a ata número 17/2022. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovada por unanimidade. A ata número 17/2022.
Nós temos projeto de lei aguardando parecer das comissões, a LDO, né? Nós sabemos que esse, nós temos que votar antes do recesso, né? Temos um pensamento de entrar no recesso dia 26 desse mês que devemos entrar. Né? Mas ainda temos a emenda impositiva, né? Para que nós possamos definir a emenda impositiva, né? Aí, para ver o que, que nós vamos fazer, como é que vamos direcionar essa emenda, que lhe dá na ordem aí aproximadamente R$400 mil, né? Então, nós precisamos, senhores vereadores, de ter um tempo hábil, né? Foi dado 30 dias para os senhores, então fica aí à disposição dos senhores, mas sabendo que nós temos que votar antes do recesso. Também nós temos aí, foi dado 30 dias do regimento, né? Aí, na semana que vem, nós já precisamos de regulamentar algumas ações com duas resoluções da mesa diretora, né? Aí, e nós precisamos de, também de votar antes do recesso, essas duas resoluções. O que, que são essas, né? Aí, mais o dia que entrar, daí os senhores vereadores vão poder ficar atentos, saber, né? Uma sobre o uso dos carros, né? Agora nós temos dois carros, né? Então, do uso. E também, quando algum dos senhores vereadores ou a senhora vereadora quiser viajar com o seu carro, para que a Câmara possa ressarcir o gasto da viagem do combustível, né? Então, nós precisamos de agilizar essas coisas aí. E mais umas, mas os senhores vão pegar aí uma cópia, né? Aí para nós regulamentar, porque ele tem algumas coisas que nós precisamos de mudar sobre o uso, né? Então, esse projeto de lei número 2450/2022, nós precisamos de votar antes do recesso, né? Se porventura nós achar que nós devemos entrar no recesso dia 26, então nós temos que votar antes. Eu peço à nossa assessora que possa ler o requerimento número 7/2022, de autoria do vereador Márcio Dombrowski. Requerimento 7/2022. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Barracão, Paraná. Os vereadores abaixo assinado, nos termos da Lei Orgânica Municipal e Regimento Interno da Câmara de Barracão, propõem o seguinte requerimento com base na Lei Nacional 12.527, de 18 de novembro de 2011, artigos 1º e 10. Que o chefe do Poder Executivo Municipal envia a esta Casa de Leis as seguintes informações: saldo bancário atual das contas do município de Barracão referentes a recursos livres e disponíveis, total de valores liberados e já depositados em contas correspondentes referentes a convênios com o Governo do Estado e Federal. Justificativa em plenário. Vereador Márcio Dombrowski. Com a palavra, o autor do requerimento. Eu gostaria de cumprimentar o presidente, a todos os nossos funcionários dessa Casa de Lei, as professoras que se fazem presentes, as agentes de saúde e a imprensa. Eu gostaria também de pedir aos colegas vereadores que sejam favoráveis a esse requerimento, para que o prefeito nos envie para essa Casa de Lei o que ele tem de recursos livres em conta, recursos de convênio e emenda que já está depositada. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado ao vereador. Demais vereadores? Não tendo mais ninguém fazer uso, eu coloco o requerimento número 7/2022 em votação. Quem for favorável, permaneça como está. Quem for o contrário, manifeste, por favor. Aprovado o requerimento número 7/2022 por unanimidade. Peço que faça a leitura da indicação número 43/2022, de autoria do vereador Leandro. Indicação número 43/2022, que o setor competente, após estudo de viabilidade técnica, proceda com a seguinte ação: que seja instituído o calendário mensal, visando facilitar o recolhimento de entulhos e galhos de árvores nos bairros e centros do município, que seja dada a devida publicidade a esse ato. Vereador Leandro Rã. Peço também que faça a leitura da indicação número 44/2022, de autoria do vereador Márcio.
Indicação número 44/2022, que o setor competente, após estudo de viabilidade técnica, proceda com a seguinte ação: nomeie a praça localizada na Avenida Brasil, bairro Alvorada, mais precisamente próximo ao CIF, com o nome da praça Conrado Wojcicki. Justificativa: o senhor Conrado Wojcicki foi pioneiro de nosso município e, com sua força de trabalho, muito ajudou no desenvolvimento e progresso de Barracão, tendo sido morador do bairro onde a praça se localiza por grande período de tempo. Ocorre também que a família Wojcicki não tem medido esforços em buscar emendas parlamentares para o município, inclusive valores para embelezamento e melhorias na referida praça, sendo desta forma justa essa singela homenagem. Vereador Márcio Dombrowski. Peço que faça a leitura da indicação número 45/2022. Indicação número 45/2022, que o setor competente, após estudo de viabilidade técnica, proceda com a seguinte ação: nomeie o auditório do segundo piso da Câmara de Vereadores de Barracão, auditório vereador Alício Schenkel. A justificativa: o senhor Alício Schenkel foi vereador no município de Barracão entre 1/1/1983 e 30/12/1988. Tendo alcançado a marca de 296 votos e tendo sido eleito pelo partido PMDB. Também foi delegado em nosso município, tendo prestado diversos e inestimáveis serviços à população de Barracão. Desta forma, tornando-se justa essa homenagem. Vereador Márcio Dombrowski. Peço que faça a leitura da indicação número 46/2022, de autoria do vereador Márcio. Indicação número 46/2022, que o setor competente, após estudo de viabilidade técnica e viabilidade orçamentária financeira, proceda com a seguinte ação: proceda com o asfaltamento, melhorias e adequações necessárias nas vias dos bairros Pinheirinho e Copasa. Vereador Márcio Dombrowski. Peço que faça a leitura da indicação número 47/2022, autoria da vereadora Luciane. Indicação número 47/2022, que o setor competente, após estudo de viabilidade técnica, orçamentária e financeira, proceda com urgência às seguintes ações: sejam realizadas adequações necessárias em poste de iluminação pública localizado na confluência da Avenida Arnaldo Busato e Rua Plínio José Zanata, mais precisamente próximo à Metalúrgica Mapping. Vereadora Luciane Garcia da Rosa. Peço que faça a leitura da indicação número 48/2022, de autoria do vereador Leandro, o vereador Vardelírio, o vereador José e o vereador Juventino e o vereador Marcos Bilan. Indicação número 48/2022, que o setor competente, após estudo de viabilidade técnica, orçamentária e financeira, proceda com a seguinte ação: que o auditório do segundo piso da Câmara de Vereadores de Barracão, Paraná, seja nominado o vereador João Slongo. Vereadores Leandro Han, Valdelírio Borges de Lima, Juventino Lisboa, Josiel Alves da Silva e Marcos Belan. A indicação 43/2022, 44, 45, 46, 47 e 48 serão todos encaminhados ao setor competente. Nós temos também hoje a entrega da moção à família Carbone, né? Acho que o Lírio se encontra presente, né? E essa moção para o passamento do seu Antônio, né? Poucos dias atrás. E eu fui um dos que conheci o seu Antônio há muitos anos, né? Aí sempre prestou serviço para mim, para minha família, para minha comunidade, para o nosso município, né? E foi um homem que ajudou a desbravar o nosso município aí, né? Durante todos esses anos que ele morou aí junto com a sua família. Uma família digna de todo o respeito de todos nós. Então, deixo a palavra livre aos senhores vereadores, aí, que quiserem fazer uso. Deixo a palavra livre aos senhores vereadores. Com a palavra, vereador Leandro. Senhor presidente, novamente cumprimento aqui o Lírio, que nessa sessão está presente para receber uma moção de pesares pelo passamento do seu pai, o seu Antônio, né, conhecido por Antoninho, né, seu Antoninho Carbone, e não diferente das demais lideranças e pioneiros que nós já apresentamos moções aqui na Câmara de Vereadores de pesares pelo passamento, não seria diferente com o seu Antoninho, né? Quem teve a oportunidade de conhecê-lo, o trabalho que realizou pelo desenvolvimento e pelo progresso do nosso município. Não sei se não foi um dos primeiros, mas não sei se não o primeiro dos mecânicos a trabalhar aqui na nossa região, na nossa cidade, né? Então, quem
quantas e todas as pessoas que aqui residiram, tenho certeza que passaram por ali, pela oficina do seu Antoninho, e tiveram o prazer de desfrutar da sua companhia, da sua presença, um homem de conversa fácil, né, que sabia agradar e sabia conversar com os seus clientes e com todas as pessoas que ali estavam. Então, como já dito aqui, é uma liderança que contribuiu, não só ele, como toda a família, para o desenvolvimento e o progresso do nosso município, e nada mais justo de que nós aqui, a Câmara de Vereadores, faça então esse reconhecimento em nome da família pelo trabalho realizado pelo seu Antoninho, pelo nosso município. Senhor presidente, muito obrigado. Demais vereadores? Vereadora Luciane. Gostaria de cumprimentar o seu João Carvalho, presidente, meus demais colegas, os funcionários da casa e todos os presentes. Então, indiretamente, o seu Antoninho faz parte da nossa família, né? É uma pessoa com muito conhecimento, com muitas histórias para contar, que ultimamente até ele se fazia mais presente na nossa casa, porque ele estava muito sentido, né, Lírio, pelo falecimento da Lúcia. Então, eu acho que isso baqueou ele também, né? Um casamento de anos. E eu sei que onde ele está, ele deve estar vendo isso, essa homenagem a ele, e sei que está muito contente também, né? Pelo seu jeito de ser, pelo seu conhecimento por carros, por motor. Então, é uma pessoa que vai fazer muita falta no nosso município, né? E um dos pioneiros também, morou em Salgado Filho também, teve uma oficina lá. E o pai sempre conta as histórias, que ensinou também o ofício de mecânico para o meu pai. Então, nós só temos gratidão à sua passagem aqui na terra. Muito obrigada. Demais vereadores, vereador Márcio, com a palavra. Ah, eu gostaria aqui também de externar os nossos sentimentos à família Carbone, ao Lírio, e a toda a família aí Garcia também, que, né, que são parentes aí da família Carbone. Fica aqui os nossos sentimentos à família. Demais vereadores? Não tendo mais ninguém para fazer uso, gostaria de convidar a vereadora Luciane, né, para fazer a entrega dessa moção, mas antes disso eu gostaria que nossa assessora pudesse fazer a leitura e o vereador Clafuncho para fazer a entrega, os dois. Eu gostaria de pedir a nossa assessora que pudesse ler a moção. O conteúdo. A Câmara Municipal de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, manifesta moção de pesar pelo passamento do senhor Antônio Carbone. Essa é uma singela forma do Poder Legislativo barraconense homenagear o senhor Antônio Carbone, que com a sua força de trabalho tanto auxiliou no desenvolvimento de Barracão Paraná. Sua ausência deixa desolados seus familiares, amigos e conhecidos, deixando-nos um modelo de vida a seguir e um exemplo a imitar como cidadão de bem. Muito obrigado a nossa assessora pela leitura, né? E gostaria então que o Lírio pudesse vir até a frente, né? Receber da mão do vereador e da vereadora essa moção. Mais uma vez, agradeço ao Lírio por ter aceitado o convite, né? Estar aqui com nós, né, nessa tarde, né? E dizer mais umas palavrinhas, né? Que Deus também precisa das pessoas do bem lá junto com Ele, né? Não é só nós que precisamos das pessoas que têm Deus na vida, que convivem com Deus aqui na face da terra, mas lá no céu também, Deus também precisa dessas pessoas lá, né? E nós viemos aqui na terra, para passar uns dias aqui, né?
Nós temos um tempo determinado, e esse tempo determinado somente Deus sabe o dia e a hora, né? É, nós não sabemos, né? Mas Deus sabe e conhece todos os nossos pensamentos e conhece toda a nossa trajetória aqui. Eu gostaria de agradecer a prof. Silvia, a prof. Marivone, a Rosimari, a Jéssica, a Gente Saúde, né? A Senilda, a Selmira, a Ana Murim e a Sandra, né? É, nós recebemos hoje na casa, a Secretaria da Casa recebeu um requerimento, né, da parte de vocês, e pode ter certeza que nós vamos trabalhar aí para poder atender a reivindicação de vocês junto com os demais vereadores que aqui estão e a vereadora, e junto com o nosso, os nossos funcionários da casa. Já trabalhamos hoje um pouco já na parte da tarde junto com o setor competente, né? Nós sabemos que a medida já está entrou em vigor desde o dia 5 de maio, né? Agora só resta ao executivo poder cumprir e repassar essa diferença de valores para vocês. Mas já tivemos em conversa hoje nessa tarde, né? Aí então já estão trabalhando, estão atentos para que nos próximos dias também vocês possam receber esse aumento, né? Que é um teto, né, que vocês merecem e precisam de receber. E além disso ainda tem mais algumas coisas que se encontra junto a essa medida, né? Então, senhores vereadores, a gente recebeu esse requerimento hoje, está na Secretaria da Casa. Se alguém quiser tomar conhecimento, pode chegar até a Secretaria da Casa, que tem uma cópia ali, a reivindicação das agentes de saúde. Pode ter certeza que nós 9 aqui, nós 8 vereadores e a senhora vereadora, nós somos todos iguais, não tem um que possa ser mais que qualquer um aqui. Então, nós somos todos iguais perante a sociedade, perante tudo, né? É lógico que, de repente, uns têm um pouco mais de habilidade, outros têm um pouco menos de habilidade para poder trabalhar, mas nós somos todos iguais aqui, não tem diferença. E nós vamos trabalhar para que possa vocês receber esses vencimentos de vocês, que o governo federal já determinou que pudesse vocês nós apreciar e votar, né, liberar esse recurso com certeza, né, e vocês desfrutar desses vencimentos que é de vocês e é sagrado, né, assim como nós votamos para os professores, né, e para os outros funcionários, também não vai ser diferente de vocês, né. Gostaria de agradecer mais uma vez a vocês. Senhor presidente, aí, desculpe, antes do término, eu gostaria da palavra. Eu não ia dar a palavra livre hoje, vereadora. Até porque eu, antes de sair de casa, me deu um probleminha na minha caminhonete, estou com a minha caminhonete na estrada. Se, um minuto? 30 segundos. Pois não. Inclusive é pertinente ao que o senhor falou, né? Sem saber, o senhor falou que nós somos todos iguais. Então eu gostaria de fazer falar aqui que, com todo respeito ao meu colega Jussi, né, que não tem nada a ver com essa situação, que era membro de uma comissão. Na sessão passada, o meu nome foi citado nos dizeres aqui, que a vereadora Luciane foi colocada na comissão sem entender o porquê, por motivo incompreensível, sendo que já tinha um membro da comissão. Então, assim, eu sou vereadora eleita e não teria impedimento nenhum de fazer parte de alguma comissão aqui dentro. Tá? E como qualquer um dos senhores poderia fazer, né? Já que somos todos iguais. E, ou seja, será que mulher não pode fazer parte de alguma comissão aqui? Talvez, não sei, né? E queria dizer aos senhores que desde agosto de 2021, a violência política contra as mulheres é considerada crime no Brasil, né? Mas como aplicar essa lei se tem questões que passam desapercebidas, né? Que estão entre linhas, né? Então, assim, seria a mágica do invisível? E porque a violência política contra a mulher passa tão desapercebida, aqui não vai passar, né? E por que aproveitam quando essa casa de lei está cheia, inclusive de mulheres como professoras, para fazer alguns comentários que eu não concordo, que eu não gostei? Estamos na palavra livre, senhor presidente. E porque os 30 segundos não acabaram ainda. Tá? Eu só quero respeito aqui dentro, como eu respeito os senhores. E se os senhores têm algum problema entre vocês, resolvam. Mas não usam o meu nome aqui.
Sem mais, obrigado, senhor presidente. Obrigado, eu só queria que a vereadora citasse algum nome, se houve alguma... O vereador Leandro sabe que é ele, isso, inclusive está gravado, tá? E eu só quero respeito aqui dentro. Eu acho que ninguém faltou com respeito com a senhora. A senhora está faltando com a verdade. Ninguém faltou com a verdade. Então o senhor vai lá... Eu não estou falando com a verdade, vereadora. Ninguém faltou com a verdade, população. Não venha fazer de vítima aqui. Não tem nada de vítima. Então, como o vereador João falou, somos todos iguais, que na vez todo mundo é eleito. Eu posso fazer parte de uma comissão, sim. E a gente não tem que estar aguentando coisa aqui na cabeça, sem saber. Eu posso fazer parte de comissão, sim, porque somos todos iguais. Ninguém falou que não. Eu não estou falando com o senhor. Senhor vereador, essa questão de ordem, senhor. Senhores vereadores, senhor presidente. Eu só gostaria, eu não vou liberar a palavra para ninguém. Não, eu não fui citado, liberar, o regimento me dá o direito, eu fui citado, presidente. O regimento me dá direito. Direito são iguais, o senhor abriu a palavra para a vereadora, agora pode abrir para todo mundo. O senhor não vai me cortar a palavra, eu vou usar a palavra. É a última vez que o senhor faz isso, presidente, pode ter certeza absoluta disso. É a última.